Oi, gente, tudo bem? O vídeo de hoje é um dos vídeos mais especiais aqui do canal. Hoje eu tô inaugurando um novo quadro chamando Bate-Papo com Viajante e eu trouxe uma pessoa maravilhosa. Ai, que é o Renan. Por favor, se apresente para as pessoas. Primeiramente, é uma honra estar aqui nesse primeiro quadro. Sim. Muito obrigado, me sinto lisonjeado por esse convite. Eu sou o Renan, tenho 29 anos, moro aqui em Dublin há 5 anos e a gente vai contar toda essa trajetória minha e as minhas experiências para vocês. Fiquem ligados. Antes de começar esse vídeo, que assim, vai ser maravilhoso, se inscreva no canal, deixa seu like e deixa aqui nos comentários o que mais vocês querem ver por aqui, beleza? Bom, me conte, o que que fez você vir para cá? Por quê? Por que Dublin? Por que estar aqui? Qual foi seu gatilho? Por quê? Me conta. Na verdade, a minha história começou... Eu sou de São Paulo, capital. E a minha história começou porque eu vim de uma família muito religiosa, de evangélicos. E eu sempre sofri muito preconceito dentro de casa por eu ser gay. E eu vivia numa opressão muito grande. Não tô aqui pra falar mal da minha família. Eu amo minha família. Mas eu passei por isso e acredito que muitas pessoas passam por isso. E eu falei, meu, eu não consigo mais ficar aqui nesse país, vivendo essa vida que eu não tô feliz. Uhum. E aí eu conheci um amigo meu, que foi pro Brasil, ficou 6 meses. E ele falou, por que que você não vai pra Irlanda? Eu falei, será que eu vou pra Irlanda? Eu nunca pensei em morar fora, não tinha nada de inglês. Eu falei, tá, eu vou tentar. Aí vendi meu carro e fui. Apenas fui. Muitos intercambistas vêm pra cá, sei lá, passando um ano planejando, né? Tipo, nossa, daqui um ano eu vou parar, juntar dinheiro. Você foi assim, um mês, tô indo. Um mês. Saí da zona de conforto, dei o primeiro passo, venci o medo. Uhum. Que o medo paralisa a gente. Com certeza. E eu falei, vim, cheguei e tô aqui, super feliz. Tá, mas assim, você chegou, não falava inglês. Todo mundo tem... As pessoas têm dúvidas sobre inglês. Você não falava inglês. Não. E, tipo, qual foi o seu perrengue? Tipo, eu, quando cheguei, apesar de falar alguma coisa de inglês, eu passei vários perrengues. Tipo, logo de cara, o que aconteceu? O primeiro, na verdade, meu primeiro perrengue quando eu cheguei foi logo no aeroporto. Aham. Na minha escala em Frankfurt, que eu perdi o meu ticket pra Dublin. Só isso? O primeiro, eu não sabia nada de inglês. Eu fiquei apavorado. E como brasileiro tem em todos os lugares, sim, eu cheguei lá, encontrei um grupo de brasileiros e falei, me ajuda, pelo amor de Deus. Me salva. Me salva. Eu perdi o meu ticket e eu não sei falar inglês que eu perdi o meu ticket. E já é uma dica, gente. Se vocês pensam em vir pra cá, se preparem no inglês também, só pra vocês não passarem por esse perrengue. Pelo menos um básico ali, né? Um básico, é um mínimo. Sim. E aí eu... Eles me ajudaram a falar, me falaram o que eu tinha que falar. E graças a Deus, resolvi e vim pra cá. Começou daí já. Cara, mas é muito engraçado. Brasileiro, a gente tá aqui e a gente sabe que a gente é a terceira maior comunidade de pessoas na Irlanda. Então, tipo, na Europa, quando você olha, tem brasileiro em tudo quanto lugar. Você abre uma portinha, sai um brasileiro, tá? E graças a Deus, tinha alguém ali pra te dar, né? Uma ajudinha pra te salvar. Foi. E tá, você chegou aqui na Irlanda, né? Como que foi chegar aqui? Você se sentiu acolhido? Você conseguiu, né, passar por todo esse começo? Porque o começo é o mais difícil. Como que foi? É moído, né? É moído. A Dublin, eu falo que ela te mói. Põe no moedor de carne, uhum, e te mói, assim. Mas te mói pra um lado bom, né? Não tô falando mal. Porque você amadurece muito. E lembrando que a gente esqueceu de falar, a gente tava falando sobre ser gay, né? Sim. Eu vim pra cá por conta disso, né? Porque minha família, eu tive uns problemas muito sérios de rejeição, dos meus pais não aceitarem como eu sou. E no mesmo ano que eu vim pra cá, foi quando o casamento foi legalizado por voto popular. Então, tipo assim, já cheguei na maior vitória... E me senti muito acolhido. E eu fui na parada gay daqui, eu tenho vídeos. Ah, meu Deus! Ai,
é muito engraçado, porque você vê as famílias com carrinho de bebê, as crianças todas pintadas de arco-íris. É um acolhimento que você não vê em nenhum lugar, assim. E acho que um dos maiores problemas que eu tive com a minha mãe era essa questão de segurança em São Paulo. Sim. Porque eu saía muito de balada, voltava de madrugada, e ela ficava com medo de um dia eu não voltar, de eu tomar uma lampadada na Paulista, uhum. de eu ser agredido. E aqui, graças a Deus, eu não tenho esse problema. Posso sair de mão dada, posso ser quem eu sou. E é muito bom isso. Dá até um quentinho no coração, né? Você olha para um país totalmente diferente, que nem, você nem fala a língua, e ele te acolhe de uma forma tão incrível. Muito. É muito bom, muito acolhedor. Me conta, você hoje faz o quê? O que você está fazendo aqui hoje, né, Irlanda? Eu sou chefe de cozinha, sou formado em gastronomia em São Paulo. E eu trabalho hoje com isso. E eu já quero aproveitar a dica de falar do meu canal. Por favor. Eu tô com um projeto que em breve a gente vai lançar um canal. Onde eu vou ensinar receitas com técnicas de cozinha que a gente pode fazer em casa. Sim. E você tá até convidada para vir aqui fazer uma collab comigo. E esse projeto tem muito amor, tem muito carinho. E eu tô muito feliz com isso. Eu vou vir com o maior prazer. Assim, gente, eu não sei fritar nenhum ovo direito. Assim, eu me viro, né? Mas quando é questão de comida, eu gosto de comer bem. Você vem pra provar. Vem pra provar, a gente bate um papo, né? Sim. Por favor, então assim que sair o vídeo dele, o primeiro vídeo no canal, que vai ser em breve, eu divulgo pra vocês, tanto aqui, tanto lá no Instagram, pra gente, né, favorecer, se inscrever e realmente conhecer essas dicas na cozinha. Sim. Beleza? O que a gente pode fazer é esse bate-papo, tomando um vinho. Ai, maravilhoso. E eu ensinando alguma receita que você gosta também. Eu amo, assim, inclusive amo lasanha, tá? Ah, ótimo. Meu prato favorito da vida, tá? Eu, então, já tô me autoconvidando. Tá com Quando você quiser, só me chama que eu venho. Desculpa, gente. Tá tudo bem. Tá, beleza. Vida em Dublin, ok. Trabalhando, vivendo outras coisas, mostrando, tipo, eu acho que viver em Dublin é uma coisa muito louca. Amo ou odeia. Verdade. Mas o que você mais sente falta do Brasil? Eu sinto falta, primeiramente, da família, né? Sim. Por mais que eu tive todos esses problemas, hoje a gente tem uma relação maravilhosa. Eu acho que precisou desse distanciamento para que eu amadurecesse, minha família amadurecesse também. E a primeira coisa que eu sinto é falta da família. Uhum. Eu sinto falta muito da comida do Brasil. Que, por mais que a gente tenha bastante shoppings brasileiros aqui, que a gente possa encontrar. Mas quando eu falo comida brasileira também, eu falo de comida brasileira de mãe. De casa. De casa. Sinto entendeu? Falta eu sinto muita falta disso. E a gente não pode esquecer de falar do sol, né? Sim. Eu sinto muita falta do sol. Gente, aqui não tem sol. Aqui é frio, estejam preparados para isso. Não vamos fazer propaganda enganosa para vocês. Aqui chove quase todos os dias. Eu acho que assim, falando do sol, para mim, eu cheguei em janeiro, estava amanhecendo 8 horas da manhã, escurecendo 5 horas da tarde, que ainda é um bom cenário. Uhum. Tipo, escurecendo assim que é um bom cenário. E para vocês terem noção, precisa tomar vitamina D, porque não tem sol. E pra mim, quando você escolhe fazer um intercâmbio, você tem que estar bem ciente pra onde você tá indo. Porque se você precisa do sol, talvez Dublin não é o melhor lugar. Talvez Austrália, não sei. Verdade. Depende muito de onde você vai. E ponto positivo e negativo de morar aqui. Porque assim, a gente fala que Irlanda é maravilhoso. E é um lugar maravilhoso. Sempre vai ter um ônus e um bônus de qualquer escolha. E pra você, o que é positivo e o que não é de morar aqui? Os pontos positivos que eu acho, primeiro, você amadurece muito. Uhum. Eu acho que todo mundo na vida tem que fazer um intercâmbio. Tem que ter uma vivência fora, conhecer outras culturas, outros povos, outros modos de viver, outros climas. Porque você começa a ter perspectiva, você começa a ter outros pensamentos. Sim. Em relação à vida, a relação de tudo. Você muda sua cabeça. Você faz uma troca. Eu acho que cada pessoa, você troca uma experiência. Sim, eu tô aqui há 5 anos. E eu fiz 5 anos em junho. E quando eu olho lá pra trás, há 5 anos, quando eu tava aqui, você fala, meu, eu sou uma pessoa totalmente diferente. Sim.
você muda o seu sua forma de pensar em todos os sentidos, sabe? Você conhece pessoas diferentes do mundo todo. Uhum. E essa troca de experiência te enriquece muito, te traz outros valores que você não tinha, te traz outros pensamentos que você não tinha. É uma lição a cada dia, assim. E abre um mundo, né? Abre um mundo. Sua mente faz assim, ó. Sim, eu fico pensando às vezes. Eu sou a pessoa que eu sou hoje por estar vivendo aqui, por ter troca com outras pessoas, por conhecer pessoas incríveis. E pessoas nem tão incríveis assim, só que você aprende a lidar com as pessoas. E, cara, eu só tô 8 meses. É um bebê na Irlanda. Bebezinho. 5 anos, cara. 5 anos. E me conta um ponto negativo. Um ponto negativo, como eu citei, que eu sinto muita falta, é o clima. Sim. Que o clima, ele pega muito pesado, que a gente quer de clima tropical no, sim, Brasil. Então, eu sinto muita falta do sol, de poder sair pra praia e sentir aquela brisa quente, sabe? Batendo. Sim. Isso eu sinto muita falta. E eu não, de verdade, eu não tenho nenhum outro ponto negativo, assim, que me interfira, assim. Você voltaria pro Brasil hoje para morar? Não, de forma nenhuma. E tem aquela questão que a gente esqueceu de comentar, eu vou falar. Sim, aqui, claro. Agora. A questão de ser gay, né? Aham. Lá no Brasil, eu tinha medo de ser gay, de andar na rua. E eu acho que o meu maior medo hoje, na situação que a gente tá vivendo no Brasil hoje, sim, que acho que todo mundo sabe, não precisamos entrar nesse assunto. Não vamos entrar em política, né, galera? Sim. E voltar pro Brasil, jamais, assim, só a passeio mesmo. Porque aquele cenário que a gente tem lá não dá match com o que eu tô vivendo aqui, sabe? É seguro. É seguro. Essa é a palavra, segurança. E eu acho que vai muito além. A gente no Brasil, eu não sei, não posso generalizar, mas o povo brasileiro, não posso generalizar o povo brasileiro, tá ótimo, né? Mas a gente tem um costume muito de apontar. Então, a gente, sei lá, a gente aponta porque a pessoa é diferente. Aqui, é incrível. E eu não falo nem só sobre a opção sexual, eu falo de tudo. As pessoas, elas são livres pra ser o que elas querem ser. Sim. Então, você vê pessoas do mundo inteiro vivendo outras realidades diferentes, mas elas conseguem ser quem elas querem ser. Então, isso pra mim que é a coisa mais incrível. É verdade. E, por fim, assim, sabe, deixa um recado. Se você compartilhar mais alguma coisa, fica à vontade. Uhum. Esse canal é seu também. Obrigado. Deixa um recado final para as pessoas que estão assistindo a gente. Eu costumo falar que Dublin não é fácil. Você sair da sua zona de conforto no Brasil. Eu morava com os meus pais, onde eu tinha tudo do bom e do melhor. Eles nunca me ensinaram a pescar. Eles me traziam o peixe já. E aqui... Aqui você tem que fazer o anzol. Aqui você tem que fazer o anzol, você tem que pescar o peixe, você tem que limpar e cozinhar ainda. Sim. É todo um processo. Dublin, ele te moe pra você amadurecer mesmo, né? Essas vivências, elas te amadurecem muito. E uma coisa que eu aprendi aqui em Dublin, nos momentos altos e baixos da vida, é que a gente é que nem uma árvore, né? Uhum. A gente passa por uns momentos... Eu acho que na vida, né? Na verdade, a gente é igual uma árvore. Um dia a gente tá no verão, onde tem sol, tem luz, tem iluminação. A gente tá no outono, onde as folhas caem e parece que não vai ter vida. Chega o inverno, parece aquele cenário de morte, quando a árvore fica só o osso. Mas aí chega a primavera, que aí é a hora quando você floresce, quando você dá frutos. E nesse processo, a árvore, ela cresce. E essa é a mensagem que eu quero deixar. A gente é igual árvore. Ai. Ai, meu Deus. Eu acho que essa é uma das formas mais singelas de se dizer sobre amadurecimento. E eu acho que foi a forma mais linda que eu já ouvi de alguém falando. Obrigado. De verdade. Eu tô muito feliz. Ah, obrigado. Por você ter sido a primeira pessoa a estar aqui. Por eu ter tido a oportunidade de conhecer a sua história, que eu acho que intercâmbio e essa troca, as pessoas são trocas, e se a gente tem a oportunidade de contar histórias, já vale metade do caminho. Muito.
Muito obrigada. Obrigado. De coração, eu tô muito feliz por você. Gratidão, de verdade. Esse bate-papo, na verdade, eu quis trazer isso pro canal pra mostrar pra vocês outras histórias. Eu quero estar aqui mostrando histórias e pra mim isso é muito importante. Isso é muito importante mesmo. Isso enriquece muito. Enriquece muito. Quer dizer mais alguma coisa? Ah, e pras pessoas não desistirem. Se vocês têm esse sonho de fazer um intercâmbio, se programe, faz uma poupança automática, onde... Não conte com esse dinheiro, não, né? Conte com esse dinheiro, não desista desse sonho, jamais. Não deixa ninguém falar que não vai dar certo. E, meu, se joga no mundo, que o mundo tá... O universo tá de portas abertas, só pra receber. Ele só precisa de um passo, né? Se a gente não der esse primeiro passo e sair dessa zona de conforto, ninguém vai fazer por nós, né? Sim. Eu acredito que quando Deus coloca uma semente no seu coração, você tem que abraçar e germinar, e correr atrás e fazer as coisas acontecerem. Sim, verdade. É isso então, gente. Se inscreva no canal, deixe seu like. Assim que sair o primeiro vídeo desse maravilhoso, eu comento pra vocês, eu divulgo o canal pra vocês também conhecerem. E é isso. Te vejo no próximo vídeo. Um super beijo. Beijo. Obrigado. Obrigada a você. Cheers!